gente via onde a gente está hoje, muito bem, aqui no Parque Shopping Jacarepaguá, voltando com aquele quadro, comendo barato no shopping. Vocês lembram? Pois é, a gente fez quase todas as lojas, faltam algumas. Hoje a gente vai aqui no Baked Potato. Eles têm uma batatinha assada e tem batata com refeição. Gente, pode pedir com estrogonofe, com nhoque. A gente vai mostrar o cardápio para vocês, vem comigo. A gente está agora no quadro que é comida até R$40. Mas a gente já teve o primeiro, vamos dizer assim, a primeira parte do quadro, que era comendo a R$30. E ele também tem opção, gente. Tem até R$20. Olha que legal. Vou mostrar o cardápio para vocês. Ó, gente, bem legal. Tem saladinha para quem tá de dieta. Eu tô, mas não vou comer, não. E eu vou pedir esse aqui, olha, o estrogonofe. E a Pi vai pedir esse nhoque. Agora a gente vai pedir, resta saber se é bom, né? Me acompanha. Fala, comilões. Eu sou a Pi. Eu sou a Rosa. Nós somos o Jacomi Rio. Como eu falei, a gente tá continuando... Eu tava com saudade desse quadro. Eu também. Continuando comendo barato no shopping. É esse mais um pra gente fechar a segunda temporada, que foi até R$40. Mas a gente tem a meta de gravar todos os restaurantes do Parque Shopping. Então vão vir quadros novos por aí. Olha, todos os restaurantes, não é só todos da praça de alimentação, né? E vai inaugurar um que eu tô sabendo aí que até viralizou. E a gente vai gravar ele aqui. Não, o Rigoletto. Ih, é verdade. Estão dizendo que vai ter rodízio de pizza e massa. Vai ter rodízio de pizza aqui. Eu tô ansiosíssima, que já dois canais grandes já postaram. E é claro que a gente vai trazer também. A gente tá assim que inaugurar, a gente vem gravar. Óbvio. E a gente quer ter esse registro, todos os restaurantes. Então, fast food, tudo que a gente tem gravado de fast food, a gente tem gravado aqui. Então, vocês já têm as experiências de fast food. Outback também, quem acompanha a gente, os últimos lançamentos do Outback, a gente sempre grava aqui. Então, a gente vai ter uma playlist ali embaixo com todos os restaurantes do Parque Shopping. Se você é da região, pega essa playlist, se joga nela, porque você vai ter as melhores dicas lá. É isso aí. E hoje a gente escolheu comer na Baked Potato. Eu pedi um estrogonofezinho de frango com arroz e batata recheada com requeijão. O meu foi quanto? R$34,90. R$34,90. Eu poderia ter escolhido a opção, por exemplo, de batata palha ou arroz com brócolis. Eu escolheria de carne. É, ela prefere de carne. Estrogonofe de carne. Na rua, eu prefiro os de frango porque a carne na rua, às vezes não é, pelo preço, né, gente, não é filé mignon. Então, às vezes não é muito macia ou vem com muito nervinho. O frango não, o frango é frango. Galinha é galinha em qualquer lugar. Ah, mas aí eu quero já experimentar logo no que se der certo, é porque é bom mesmo. É porque é bom mesmo, né? Tá certo. Achei uma graça isso aqui, gente. Olha só. Eu também, tô muito apaixonada. Veio o nome que você pediu e a bandeirinha do negócio. Eu adoro essas bobeirinhas. Eu fui no nhoque recheado. Isso é legal, porque a baked potato, pra quem é das antigas, é uma inspiração na famosa e antiga batata inglesa, que infelizmente isso tá sumindo, né? Ai, nem sei se ainda tem uma unidade. Sempre lá, sempre. Criança, acho que foi um dos primeiros lugares que eu comi em praça de alimentação lá no Barra Shopping. Mas não tem mais batata inglesa, acho que em lugar nenhum. Até você, se vocês sabem se em algum lugar ainda tem, mas acho que fecharam todas as lojas. Tinha no Village, não sei se fechou de lá também. É, não sei. Barra Shopping, que era uma das lojas mais antigas, fechou. Fechou. Muito então, triste. Então, a Baked Potato vem pegando esse mercado, né, da galera que curte batata assada. Eu nunca comi, né? É. Vamos provar, né? Vamos provar. Gente, deixa eu falar com vocês. Olha o queijo ralado deles. É de qualidade. Né? É de qualidade, faixa azul, tá, gente? Olha, isso aqui é uma ótima... Mas eu dou pra você, meu filho. Ela não gosta de queijo ralado. Um saquinho eu não como, não. Só como queijo ralado preto na batata. Eu expliquei, eu não expliquei, né? Eu comecei a falar da batata inglesa. O meu foi nhoque recheado. E, como eu tava falando, isso é interessante porque não é só batata assada. Ele tem outras opções de prato, né? A gente falou no takezinho que a gente fez no início, o valor dessa temporada é até R$40. Mas ele participaria facilmente da primeira temporada, porque também tem prato até R$20. Exatamente. O meu foi R$26,90, que é nhoque recheado de mussarela. Você podia escolher outros recheios. Nossa, eu escolhi mussarela. E molha bolonhesa. Veio bastante molha bolonhesa. Parece que é uma sopinha, né? E tá bem recheado, gente. Vamos lá provar, então. Vamos. Vai rolar aquele escambo. Vai. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Gostinho de creme de leite, tá? Não dá porque o molho. Mas o molho tem pedacinho de cebola. Não é um molho artificial, gente. É um molho gostoso. Bom. O molho só tá pra mim um tiquinho ácido. Podia estar um pouquinho menos ácido, mas é questão de gosto pessoal. Mas gostei dessa ideia desse nhoque recheado com
O nhoque é levinho, não tá um nhoque pesado da farinha, tá? Como vem muito molho, eu não consigo ver. Virou mais, tá vendo? O nhoque tá mais amassadinho, gente, ó, tá vendo? São umas bolotinhas de nhoque amassadinhos. Porque vem muito molho, aí eu não consigo ver legal. É quase um purezão de batata, né? Eu adoro. Só que leva farinha, né? Porque nhoque leva farinha, deixa eu provar. Ela leva manteiga temperada também, que nem a batata inglesa? Mas você pegou só a batata, eu quero que você prove o estrogonofe. Não, eu queria provar a batata e o requeijão primeiro. Um arrozinho, não me enrola. Estrogonofe na rua é sempre uma polêmica, né? Pra mim tem um defeito, mas é um defeito comum de estrogonofe em todo canto do lugar. Acho que só lá em casa que não tem. Um pouquinho de ketchup demais. Ah, tá. Não tá ruim, não. Tá gostoso. Mas boa tá opção. Bem bom, hein? R$26. Eu gostei bastante disso aqui. E tem, eu vi que tem molho quatro queijos. Você pode acrescentar almôndega. O nhoque pode vir recheado de almôndega. É uma comida diferente. Não é comum, né? Não. Você sai do comum. Porque às vezes, pra essa de alimentação, a gente acaba comendo sempre a mesma coisa, né? Gente, isso a gente gastou no total, com refrigerante, R$75. Super em conta, vai. É, se você dividir por dois, dá quanto? R$37,50,33,5 a cada um. Então, mesmo com refrigerante, a gente ficou dentro do orçamento, né? Porque às vezes o refrigerante faz a gente estourar o orçamento, mas a gente tem conseguido mesmo com o refrigerante estar dentro do orçamento. É. O arroz, olha aqui, você viu isso? Soltinho. Soltinho. E com gosto, tá? Ela põe até uma salsinha em cima, uma cebolinha. Gostei. Pediria até. Gostaria de pedir. Até de outros sabores, tipo eles quase queijo. Eles têm até feijoada. Eu acho que eu vou montar aqui pra provar essa feijuca deles. E eles não ficam só na batata recheada, né? Tem a batata recheada, mas você tem várias opções. O nhoque, esse, por exemplo, que eu pedi com bolonhesa. Se você for na promoção do dia com molho só açúcar, é R$19,90, gente. Menos de R$20. Agora, a pergunta que não quer calar. Qual você preferiu, o meu ou o seu? Ah, o meu. Porque eu não sou muito fã de estrogonofe de frango. Talvez se fosse de carne. Eu queria provar o de carne pra ver se o de carne tem o mesmo gosto de molho. Deve ser o mesmo molho, né? Não, eu queria provar. Uma boa opção. Gente, eu tô bem feliz. A gente voltou com chave de ouro. Não. Falta só um pra gente fechar essa temporada, né? O atendimento foi maravilhoso. Uhum. Cara, mas tem uma coisa que a gente fala, a gente é até repetitivo aqui no Parque Shopping. A gente teve problema com uma loja. Somente uma. Só uma. Não vou falar qual é, não vou falar que é do youtuber famoso. Aquela loja do youtuber famoso, que a gente não vai falar qual é que vende hambúrguer, sabe? É. Bebúrguer, uma coisa assim. É. A gente não vai falar quem é. Não vou. Mas foi o único que o atendimento realmente foi complicado. Criou picuinha com a gente, falou que a gente não podia gravar. Uhum. Eu falei, gente, mas eu não tô te filmando, não. Aqui eu perguntei, tô filmando o cardápio, ele, claro. O resto é uma simpatia. Aqui no do camarão também, o rapaz veio, uma simpatia. É, Billy the Grill. Nossa, todo mundo simpático, muito simpático. Todo aquela, mundo chega junto. Aquela mundo... loja ali nem comendo quando com o Barra Shopping. Quando a câmera abre um sorrisão. Mas sabe o que acontece? A gente, por exemplo, gostava dessa loja, porque no Barra Shopping a gente tinha tido boas experiências. A gente, sem gravar, veio aqui comer hambúrguer e aconteceu... Ah, aqui não. Ah, eu não quero comer aqui não, vou comer. Não. Isso deve acontecer com outros clientes. Porque o hambúrguer lá é bom. Com outros clientes, porque a experiência, cara, importa muito. Você tem dois hambúrgueres bons, um não do lado do outro. Não, tá? Foi a tal da gerente. É, foi a gerente. Eu atendi. Saiu lá de dentro pra tomar satisfação com a gente. Mas enfim, eu quero falar de coisa boa. Eu quero falar de iogurteira top term. Não, tô brincando. Eu quero falar dessa comida que tá muito gostosa, gente. O nhoque em si não é uma coisa assim, mas é nhoque, né? Nhoque é o que tem gosto é a massa, né? Não tem, talvez se o recheio fosse de almôndega, ele teria mais personalidade. Mas como o recheio é mussarela, você vê que é uma coisa bem neutrazinha. Mas vem muito molho, então não fica sem sabor, né? Pois é. A única coisa que eu me arrependo dessa refeição é não ter tomado meu lá que dei antes. É, porque tá cheio de requeijão pra caramba, né? Tirando isso... Qual a nota? Mas tu vê que é batata assada. Tipo, batata, manteiguinho, requeijão já é uma coisa gostosa, né? É um lanchinho. Cara. Notas. É, eu tenho que comparar com todas as experiências, pensando no que eu voltaria. Lá vem ela. O que foi mais gostoso, no que não foi mais gostoso. Sim, a experiência tá maravilhosa. Mas não tem como não passar pelo paladar pessoal e comparando os outros lugares. Cara. Teu jura? Passa por isso? Dá licença. Tá tão diferente assim dos outros?
porque nessa temporada, qual é o grande concorrente? É o Mania de Churrasco, né? É difícil comparar lá, a comida é muito boa, né? Mas são propostas diferentes. É. Quero ser injusta, né? Eu acho. Tá bom, você tem razão. Vou assim, a comparação vou deixar pro ranking. Vou deixar aqui a experiência completa. Então, pelo gosto, pelo capricho, pelo atendimento. É, acho que é um 5 estrelas. Pelo valor. É óbvio que é 5 estrelas. 5 estrelas é perfeito. Cara, tá muito bem temperada a minha comida, muito bem gostosa. Veio uma quantidade razoável, até acho que, né? Vou sair é bem daqui, servido. Vou sair daqui satisfeita, não vou sair, comeria uma sobremesa, mas é porque, né, comilona, né? Mas tá gostoso. É diferente, você sai do comum, né? Porque a maioria desses pepezinhos é arroz, carne, feijão. Você tá, tipo, como todo dia no shopping, tipo, ah, você enjoa, quero comer uma enjoa. Coisinha diferente, é uma opção. Mas eu que não como todo dia no shopping, não seria minha primeira opção. Sim. Mas é um 5 estrelas. De tudo. Sabe o que eu mais gostei? Ah, da batata. Pode pegar ela. A manteiga e o requeijão tá bem gostoso. A batata tá pode salgadinha na minha... Ela. Não. Mas foi o que eu achei mais gostoso. Bom. Gostinho suave, na medida, bom. Se você ficou com a gente até aqui, você não quer ver o raspão do prato, né? Porque não é muito bonito. Eu raspo mesmo. A gente pediu, a gente não vai deixar comida no prato. Óbvio, né? Que não. Detesto desperdício de comida. Então, se você ficou até aqui com a gente, não esquece de deixar aquele like pra gente entender que vocês estão gostando desse vídeo, gente. A gente merece muito joinha, vai. Libera joinha aí, vai lá embaixo, ativa o sininho, se inscreve. Tá rolando playlist, tem muita playlist. Eu vou deixar dessa vez duas playlists aqui na descrição. Tanto de todos os restaurantes do Parque Shopping que a gente já visitou, todas as experiências que a gente teve, como também todas as temporadas de comida barata no shopping. É isso aí. E se você é local, se você é vizinho aqui de Jacarepaguá, por favor, deixa seu comentário aqui, eu quero te conhecer. Por quê? De vez em quando a gente tá quase toda semana aqui no shopping, de vez em quando a gente esbarra com um seguidor. E é uma delícia, a gente ama. Então a gente quer conhecer vocês, né? Interage com a gente. E onde que eles podem interagir mais com a gente? Lá no Instagram, @jacumirio. Lá você vai ter contato com a gente o tempo todo, a gente faz stories, você conhece um pouco mais próximo da gente, porque a gente já falou, no YouTube a gente edita, você sabe só depois. Mas lá no Instagram você sabe normalmente na hora que tá acontecendo. É isso aí. Até a próxima, pessoal. Tchau. Jacumirio. Se inscreva no canal, deixe seu like e vamos comer. Jacumirio.